Gente, vamos lá. Então, toda segunda eu faço live aqui com vocês para gestão, né? Mentorias. E hoje, tô atrasado, que era para ter sido ontem. O sexo é um menino. Eu tenho uma filha de 18 anos. Eu tenho uma filha de 18. Tenho uma filha de 10 anos. E agora vou ter o Marquinhos, tá? Que tá com 3 meses e vai vir aí ano que vem. Tá, tô dizendo que vai ser o poderoso chefinho aí. Poderoso chefinho. Tá com a gravata no menino. O menino vem, tira o porrada de bomba também. Então, gente, vamos lá, né? Vocês não estão aqui pra me ouvir ficar falando da minha casa, de mim, de quadro, né? Vocês estão aqui pra falar de negócios, né? E assim, pessoal, da semana passada pra... Tenho novidades pra vocês aqui, tá? Tenho uma novidade muito legal pra contar pra vocês. Novidade muito, muito, muito legal pra contar pra vocês. Então, essa live aqui hoje é de mentoria, tá? Obrigado, Marcinho. Obrigado. Se Deus quiser, Yasmin, a gente só pede isso, né? Obrigado, Ashla. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado, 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 obrigado. Então, ultimamente eu tenho refletido muito. Tenho refletido muito sobre como fazer esse trabalho na internet contribuir mais, né? Para que o empresário tenha mais liberdade, contribuir mais para que o empresário tenha mais sucesso, contribuir mais para que o empresário seja mais feliz. E eu pensando muito nisso, né? Eu fiquei refletindo assim, cara, o que o empresário mais quer na vida, né? O que o cara mais quer na vida, no meu entendimento, depois de milhares de empresas aí aceleradas, o que o cara mais quer é liberdade. Linha final, esse cara quer paz e liberdade. Vocês concordam comigo? Na linha final de tudo, a gente quer paz e liberdade, né? Que é paz e liberdade. Só que do ponto de partida até a linha de chegada, que é paz e liberdade, tem muita coisa acontecendo, né? Dívidas, problemas, equipe, né? O Josiel tá falando. Mas na última linha a gente quer paz e liberdade. Paz e liberdade. Então, eu tenho pensado muito nisso. Hoje eu fui caminhar às 5 horas da tarde na beira-mar. Fiz até um calo aqui. Fui caminhar às 5 horas da tarde. Fiquei pensando nisso, né? Quantas pessoas não conseguem se libertar da empresa? Quantas pessoas são presas? Aí fui refletindo e pensando, cara, como é que eu posso ajudar mais esses empresários? Então eu tenho uma grande novidade para vocês, e eu deixar para o final da live, mas eu vou contar logo. Em dezembro, eu vou fazer a sexta turma. Grande Ardênia, um beijo para você e para a família, para o Milton. Essa do banho gelado eu acho uma graça, acho muito engraçada essa daí. Mas tudo bem, vai cuidar para não pegar uma gripe, viu? Mas assim, turma, qual é a novidade? Dezembro, eu vou fazer mais uma edição do Desafio Empresarial, a última do ano, gratuito, 100% de graça. Quem participou sabe que o meu curso de graça é melhor do que a maioria pago por aí. O meu curso gratuito é melhor. Alguém já participou do desafio aqui? Alguém já fez desafio aqui? Sabe que o meu curso de graça, ele é muito melhor que muita coisa paga por aí, né? E eu vou lançar essa última turma do ano de graça. Aí o pessoal, tem pegadinha, tá? Você tem um interesse por trás disso. Pensa o seguinte, meu interesse é fazer o desafio. É fazer o desafio, tá? Lá vai ser oferecido algo para vocês? Vai, lá no final vai ser oferecido para vocês. O que? Ir para o APN. Aí você vai se quiser. O conteúdo vai ser entregue do desafio. O desafio, ele é de graça. Só que nesse desafio aqui... Obrigado, Rússio. Nesse desafio aqui que eu vou fazer, tá? Marcinha, obrigado. Nesse desafio que eu vou fazer no final do ano, eu vou ter um foco de planejamento. De planejamento. Ó, eu participo desde a segunda edição. O melhor aprendizado que já tive até hoje com você. Então, o Desafio Empresarial, que é um curso gratuito. Vocês sabiam que é o maior curso do Brasil. É o maior curso do Brasil. Tá? É o maior curso do Brasil, de empresários. Então, ele é um curso gratuito, 100% gratuito, e eu vou fazer no final do ano, em dezembro, uma edição diferente, tá? Uma edição diferente. E essa edição vai ser focada em planejamento. Então, vocês sabem que eu não escondo ouro. No meu curso de graça, eu te digo. O que é que você faz com a sua equipe? Eu te digo. O que é que você faz para aumentar as vendas? Eu te digo. Como é que você faz uma reunião? Eu te digo como é que você faz.
Eu te digo como é que faz. Não de graça. Só que esse vai ser o melhor da história. Esse vai ser o melhor da história. Então, o tema desse agora é liberdade e lucro através de uma equipe que você se orgulhe. Liberdade e lucro através de uma equipe que você se orgulhe. Tá? Então, eu vou fazer todo o conteúdo com vocês de 4 dias e no último dia eu vou ensinar para vocês como fazer o planejamento do ano que vem. Planejamento do ano que vem. Aí vocês sabem que vem de tudo para perto de mim. Então, vem gente falar merda, vem gente negativa, vem gente tal, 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 tal. Não é para eles. Não é para eles, certo? Não é para eles. E não é para eles, então não é para todo mundo. Não é para todo mundo, certo? Sempre digo, não é para todo mundo. E eu tenho muitos casos de resultado dentro desse programa. Como é que se inscreve? Que é de graça, não paga nada, 100% gratuito. Tá? Nos meus stories e na minha bio tem um link, você vai lá e se inscreve. E eu vou te ajudar a fazer isso. Só que eu quero dizer uma coisa para vocês. Nunca terceirizem para o outro o seu fracasso ou o seu resultado, tá? Ou o seu resultado. Nunca terceirize para o outro o seu fracasso ou o seu resultado, entendeu? Então eu vou te dar uma metodologia que você aplica se quiser ou não. É de graça. Eu estava lendo aqui alguns criativos que a gente fez. Não, é online, Gilson. Aí o cara disse assim, ah, esses cursos de graça não prestam, esses cursos de graça são pegadinhas. Aí eu falei, só quem se lasca sou eu, né? Porque eu gasto um dinheiro da porra, boto 4 dias ali, 20 mil pessoas, 5 mil ao vivo comigo, 3 mil ao vivo comigo. E se é ruim, só quem passa vergonha sou eu, tá? Então, só que cada vez mais eu tô me fortalecendo mais, vendo o quanto pessoas... Tem gente boa nesse Brasil, galera. Gente boa nesse Brasil. Tem gente boa nesse Brasil. Muita gente diz que dezembro e fevereiro é uma época ruim. O que você acha? Eu não concordo. Eu não acredito em mês ruim. Eu acredito em mês que você não fez algo para que ele fosse bom. Eu não acredito em mês ruim. Eu acredito em mês que você não fez nada para que ele fosse bom. A inscrição é no meu stories. Quem já está inscrito aí, gente? Diz eu. Quem já está inscrito aí, diz eu. Então, quem tá dentro é Duplata, Hernan, tá? Quem é que tá dentro já? Quem é que já tá inscrito? De graça, quem é que tá inscrito? Aí eu fico puto, porque se eu cobrasse esse negócio, a galera valorizava. Eu faço de graça e o povo não valoriza. Né? Alto Boscoli, né? Kennedy tá com a gente, Marinana, Marcos tá com a gente, Robson. Show de bola, show de bola. Coisão. Vocês têm um desafio de convidar mais amigos empresários. Convida mais amigos empresários. Dá o print, fala, amigo, tô participando disso aqui, entra também, beleza? Então, a nossa live de hoje vai ser 100% focado. Tá aí, ó, eu recomendo demais o de graça, dá uma entrega enorme. Me entrega pau, tá? Mas vamos lá, bora lá. Já falamos disso, né? Vamos pro próximo ponto. Eu quero chamar agora vocês com um tema, e o tema vai ser liberdade. O tema vai ser liberdade, beleza? Então, para quem é novato aqui, seja muito bem-vindo. Meu nome é Marcos Freitas, eu sou um acelerador empresarial. Sou empresário igual a vocês, tá? Sou empresário igual a vocês. Eu emprego 60 pessoas. Eu tenho a 5ª melhor empresa para trabalhar do meu estado. Ela é a 67ª do país. E atualmente, segundo os veículos de comunicação, eu sou o maior acelerador de pequenas e médias empresas do Brasil. E eu tenho 4 missões com você: te trazer mais liberdade, gerar mais vendas, aumentar teus lucros e fazer você ter uma equipe que você se orgulhe. É fácil, Marcos? Não, não é fácil. Se fosse fácil, todo mundo fazia. Se fosse fácil, todo mundo crescia. Então eu ajudo a empresa a crescer. Então, dentro do tema de hoje que eu falei, é liberdade, né? Você conquistar a liberdade. Só que você está aqui e a liberdade está aqui. A tua liberdade não está aonde você está aqui hoje. Tá. A sua liberdade não está aonde você está hoje. Só que a gente tem que buscar. Tem que buscar. Beleza? Então são 8h10 agora. Vamos ver se eu consigo chamar hoje aí 3, 4 pessoas. Tá? Eu quero começar por uma mulher. Por uma mulher. Então a primeira mulher que disse assim: eu sou mulher e quero entrar. Eu sou mulher e quero entrar. Coloca aí. Tá. Coloca aí.
Eu sou mulher e quero entrar pra gente entrar no bate-papo real. Sua internet tem que estar ok. Beleza? Primeiro uma mulher, depois um homem. Tá? Eu sou uma mulher e quero entrar. Fala aí. Eu sou uma mulher e quero entrar. Vamos, Tatiana. Então vamos com a... Vamos com a Tatiana, depois a gente tenta aqui outras, tá bom? Já tô com meu caderninho aqui em mãos. Tudo bom, Tatiana? Boa noite, tudo bem? E você? Tudo bem, graças a Deus. Tô como você não, mas eu chego lá, doutor, eu chego lá. Tudo bom? Vamos lá. Internet tem que estar ok aqui, Tatiana. Tudo bem. Vamos ver se funciona bem. Você tá falando de onde? Tá. Tu tá falando de onde? Estou falando de Barreiras, na Bahia. Barreiras, na Bahia. Você trabalha com o quê? Eu sou micropigmentadora. Eu tenho um estúdio que a gente faz design de sobrancelhas e cílios. Design de sobrancelhas e cílios. Beleza. Você tem um estúdio que faz design de sobrancelhas e cílios, não é isso? Isso. Aham. Eu tenho colaboradora que trabalha comigo. Quatro colaboradoras. Show de bola. Qual o teu maior desafio? Meu maior desafio é conseguir aumentar o lucro. Aumentar o lucro. Uhum. Show de bola. Para que é que tu quer aumentar o lucro? Porque eu venho observado que está caindo muito. Ao invés de aumentar, está caindo. Ok, porque mas por que você quer aumentar o lucro? Por que você quer aumentar o lucro? Porque hoje os meus custos mensais aumentaram. Esse é o problema. Esse é o problema. Eu quero saber por que, que você quer aumentar o seu lucro. Qual é o seu objetivo em aumentar os lucros? Me ter liberdade. Hoje em dia eu trabalho isso. Tem dias que eu tenho semana que eu trabalho de domingo a domingo. Perfeito. Então você quer ter liberdade. O que é que significa ter liberdade para você? Eu vou lá no final para voltar, tá? Vou lá no final para voltar. Tá. O que é que significa ter liberdade para você? Liberdade é eu poder fazer minhas coisas, que hoje em dia se torna um pouco limitado, né? Eu conseguir descansar, aproveitar mais com meu esposo. Descansar, assim, viajar, aproveitar mais, né? Perfeito, perfeito. Você falou que trabalha às vezes de domingo a domingo, não é isso? Isso. Ok. Primeiro passo, primeira coisa. Nem sempre a liberdade está ligada a dinheiro. Deixa eu te provar. Nem sempre ter liberdade está ligada a ter mais dinheiro. Por exemplo, se você decidisse, a partir de hoje, nunca mais trabalhar dia de domingo e segunda até meio-dia, você passava fome? Peraí, não entendi. Explica, falei de novo. Presta atenção na minha pergunta. Se você decidisse, eu sou a bruxa má. E a bruxa má lhe amaldiçoou. A bruxa loura e rosa aqui lhe amaldiçoou. E eu falei assim, a partir de agora, você não pode mais trabalhar dia de domingo e segunda até o meio-dia. Você vai passar fome? Não. Você vai mudar muito a sua vida para pior? Não, não. Ok, vamos lá. Vamos decidir agora. Primeiro passo aqui, para depois a gente ir lá para a empresa. Bruxa Má colocou aqui a maldição. Você não pode mais trabalhar dia de domingo e segunda até meio-dia. O que é que pode vir de ruim para você? Meu amor, pede para o pessoal falar baixo, que eu não tô conseguindo ouvir. O que é que pode vir de ruim para você? Se eu parar de trabalhar no domingo? E segunda até meio-dia. O que é que pode vir de ruim para você? Reduz um pouco, né? No certo. Reduz um pouco. Mensal. Uhum. Ok. Reduz quantos por cento? Acho que uns 20%. Quer dizer que 100, tu tem 100 atendimentos no mês, 20 deles acontecem domingo ou segunda meio-dia? Não. Isso é verdade? Mentira. Entendeu? Não, entendeu? Menos 4. Então de 100, 4. Então não muda porra nenhuma. Não muda porra nenhuma. Beleza. Uhum. Mas o que é que vem de bom pra ti? De ruim, vem perder 4 negócios. O que é que vem de bom?
De bom eu vou conseguir descansar, resolver minhas coisas em casa, né? Descansar, resolver as coisas em casa e ter a liberdade. Domingo e segunda até meio-dia. Tá vendo como não é só dinheiro? É É. escolha. É decisão. Verdade. Entendeu? Tá vendo como é escolha, como é decisão, como é priorizar? Porque quando o cara chega para mim e diz assim, eu trabalho domingo a domingo, é porque ele é drogado e viciado na empresa dele. Não é porque ele é obrigado a Verdade. isso. É porque ele É verdade. acredita nisso e ele é 100% dependente disso. Então você pode não trabalhar domingo, segunda, meio-dia. Foi a maldição aqui que a bruxa má acabou de colocar. Só que a bruxa é boa, é igual a Malévola. Tá? É boa. Beleza? Então, ponto um, beleza. Ponto um, a liberdade você já tem. Agora vamos para outro ponto. Vamos aumentar esse faturamento. A empresa está faturando quanto hoje? Por Em mês? média, uns 14. 14. Beleza. 14. Você tem quatro funcionários, correto? Três. Tu tem três funcionários. O que que elas Aham. fazem? O que que elas fazem? Na verdade, elas são colaboradoras, né? Eu tenho uma secretária, que ela é minha funcionária, e tenho um design de sobrancelhas e uma lash, que faz cílios. Ok. E você faz o quê? Eu faço sobrancelha também, eu faço micropigmentação e design. Ok. Show de bola. Show de bola. Vou jogar um aqui que eu não sei se vai colar em ti, tá? Mas vamos tentar. Tudo aqui. Voltou a bruxa má. E disse assim: Tatiana, você vai ter que demitir uma dessas pessoas e ficar só com duas. Você vai ter que demitir. Você demitiu uma e ficou só com duas. Esses 14 mil cai? Não. Ok. Então, a liberdade que eu não tinha, eu tenho. Parte do lucro que eu não tô tendo, eu tenho. É uma outra linha. Mas você não precisa chegar e demitir a moça amanhã, mas é uma opção. E todo mundo tá assistindo aqui tem que entender que eu tô falando pra Tatiana, mas serve pra vocês. Serve pra vocês. Tá, serve pra vocês. Que é o quê? O que eu tô falando pra ela serve pra vocês. Vocês não se priorizam. Eu, Verdade. toda segunda de manhã, eu não trabalho. Eu vou cuidar da minha mente, do meu espírito. Vou cuidar de mim. Porque eu escolhi isso. E quando eu comecei a olhar mais para mim, eu ganhei muito mais dinheiro. Coisa um. Qual foi a coisa dois que eu falei para ela, que parece que é para Tatiana, mas você pode pensar assim, que pode ser para você também? É o quê? Cara, será que todo mundo que eu tenho comigo, eu preciso? Ou eu me acostumei a ser babá de adulto? Eu tô sendo ONG. Segundo ponto. Mas ela não precisa chegar e sair e tirar as pessoas. Beleza. Bora aprofundar aqui que dá para crescer esse teu faturamento para 30 mil reais. Vamos para 30 mil. Beleza? Vamos para 30 mil. Tu tá comigo aí? Tá comigo aqui? Você tá comigo aqui? Tô, Estou. Ok, tá comigo aqui. Beleza. Uma cliente que quer fazer cílios e pigmentação, ela fica parada aqui, né? Fazendo, né? Isso. Ok. O que mais de serviço que você poderia fazer com ela enquanto ela faz cílios e sobrancelhas que não aumentasse o seu trabalho, mas que aumentasse o faturamento da empresa? Unhas. Unhas, que mais? Massagem nos pés. O que mais? Eu acho que depilação não, né? Não, Não depilação. sei. Não sei que eu não Não. sou mulher, não É, entendo. eu acho que só as Ok. unhas e massagem. Massagem nos pés e unhas. E nas mãos também, né? E nas mãos Massagem nas também. mãos. Então só aqui você já pode aumentar o fato. Bus. Boa. Bus. Pode tirar o Mas bigode da mulher. Porque mulher de bigode, nem o diabo pode. é, lá Entendeu? tem já. Ok. Então você já faz o bigode feminino. Beleza.
Então, a gente já falou de três coisas. A mesma cliente pode fazer mais coisas. A mesma cliente, certo? Quanto é que você cobra hoje numa pigmentação? Sobrancelha é 540. 500 e o cílio? O cílio, 150. 150. Beleza. Tu tá em qual cidade? Barreiras, na Bahia. Barreiras, na Bahia. Show de bola. Tu tem concorrente aí? Sim. Tu acha que ela tá aqui agora? Tu acha que ela tá aqui agora pra gente fazer uma confusão e botar ela aqui? Eu quero repegar fogo o negócio. Quanto é que a tua concorrente cobra? Mas... Tô brincando, mulher. Varia muito. Varia muito. Mas o mercado aí na tua cidade cobra em média quanto? Em média de 500 a 700. 500 até a 700. Menos, 400 a 700. Ok, ok. Tá variando, tá variando. Imagina que tu só trabalha agora de segunda à tarde até sábado à noite, certo? Segunda a sábado até quarta à noite. Você é uma indústria. Você é uma indústria de produção. Você trabalha de segunda a meio-dia até sábado à noite. Quantos por cento desse tempo aqui está ocupado? De segunda a meio-dia, sábado à noite? É. Quantos por cento do teu dia e da tua equipe está ocupado? Em média, uns 90%. 90% está ocupado. Trabalhando. Ocupado trabalhando. Sabe porque tu ganhou agora um domingo e uma segunda de manhã que tu não tinha, né? Aham. Uhum. E assim, a nossa agenda é muito relativa, né? Tem dias que tem mais atendimento, tem dia que tem menos. Eu atendo, no caso, de segunda a sábado. Tem alguns domingos que eu atendo também. E eu só tenho uma hora de almoço. Então, eu entro às 9, meio-dia paro, às 13 retorno e finalizo, em média, às 18, dependendo do dia, às 19. Ok, beleza. Só você que faz a micropigmentação? Isso, no momento sim. Só você que faz. Uhum. Então, assim, só para dar tempo para outras pessoas daqui, tá? Só para dar tempo para outras pessoas. O que é que eu faria na nossa conversa? Eu coloco como regra, sábado, meio-dia, parei. E domingo, parei. Então, eu já ganho um dia e meio da semana que você não tinha certo. Exato. Então, você vai ter mais tempo para seus filhos, para o seu marido. Coisa um. Segundo ponto. Segundo ponto que você pode fazer. Você pode não ter essa equipe toda. Porque pensa assim. Hoje você atende quantas pessoas? Por mês? Por mês? É, de micropigmentação. Por mês. Acho que umas 15 ou 10, dependendo do mês. Umas 15. 15, beleza. Beleza. Que já dá liga pra ti. Grande Simone. Um beijo, Simone Salgado. Hoje estava lembrando de você na nossa palestra nos Estados Unidos. Então, primeiro ponto, você ganhou tempo. Segundo ponto, você não precisa ter a equipe toda. Não precisa ter a equipe toda. O terceiro ponto é aumentar o seu mix. Porque só existem duas formas. Só existem duas formas de aumentar as vendas. Ou você vende para novos clientes, ou você vende mais para o mesmo cliente. Então, se você tem uma cliente que está ali e ela quer fazer cílio, você quer aproveitar e fazer a unha, só que não precisa ter uma funcionária de unha. Você pode ter cadastrada 10 pessoas fazem unha na cidade, você liga para essa pessoa, a pessoa vai e você racha aí 50%. Tá? Grande beijo, Simone. Sucesso aí nos Estados Unidos e acompanhando muito. Você vai aumentar a sua venda para o mesmo cliente com zero esforço e sem ter o custo fixo da colaboradora. Beleza? Então, assim, eu te dei muito aqui, doutora. Eu te dei muito aqui e eu preciso liberar para entregar para outras pessoas, beleza? Aham, uhum, certinho, então. Muito querida, obrigada. Tudo de bom. Obrigada, tchau, tchau. E se inscreva no desafio empresarial gratuito. Ah, não, tá? me inscrevi. Vou perfeito. Dar lá, com certeza. Vamos para cima, vamos para cima. Tchau, obrigada. Tchau, valeu. Pessoal, o que é que ficou aí para a live? O que é que vocês pegaram daqui que faz sentido para vocês? O que é que vocês pegaram daqui que faz sentido para vocês, mesmo vocês não sendo o mesmo segmento? Mesmo sendo de outro segmento, o que é que você olha e diz assim, cara, pô, esse cara tá falando com a mulher que faz micropigmentação, mas faz sentido para mim. Faz sentido para mim.
Traz aí o que é que faz sentido para vocês. Três pontos aí, ó. É, vocês podem analisar da minha fala com ela. Fazer mais com menos. Se priorizar. Se priorizar, tá? Se priorizar. E o terceiro, certo? E o terceiro seria o quê? Eu faço mais com menos. Eu vendo mais para o mesmo cliente. E o terceiro, eu consigo ter mais tempo para mim. Porque o tempo é escolha. Tem muito empresário que é viciado em estar dentro da empresa. O cara acredita que ele tem que estar ali dentro toda hora. Ele acredita que ele tem que estar ali vendendo, estar dentro da empresa toda hora. Entendeu? Então, é, exatamente, você pode aumentar o ticket, vender para a mesma pessoa, né? Vender para a mesma pessoa, fazer um plano anual e ir embora aqui. Tá? Mas três coisas simples para a empresa dela que é pequena, mas se aplica para qualquer um de vocês. Para qualquer um de vocês. O Júnior Equipamento está dizendo que era assim. Tu ainda é, viu, bichinho? Que eu sei. Tu ainda está na fase de transição. Ainda é workaholic. Ainda é bem viciado em trabalho aí. Ainda tem muita para soltar. Vou puxar a tureia. Pessoal, um homem agora, tá? Um homem agora. Então escreve aí. Eu sou homem e quero entrar. Primeiro que escrever. Eu sou homem e quero entrar. Eu sou homem e quero entrar. Primeira pessoa que aparecer aí, tá? Eu sou homem e quero entrar. Foi com uma mulher, agora, tá? E agora eu sou homem e quero entrar. Escreve aí. A primeira pessoa, eu sou homem e quero entrar. Bruno Carvalho, 14. Bruno Carvalho. Foi o primeiro a falar, né, gente? Seguindo bem a regra aqui do que eu tô trazendo, depois eu trago outra mulher e outro homem. Tá? Vamos tentar o Bruno. Se não for o Bruno, é o Watch. Entrou o Bruno. E aí, Bruno, tudo bom? E aí, Marcão, tudo bom? Tá falando de onde, garoto? Barreirinhas, Maranhão. Barreirinhas, Maranhão. Teve uma de Barreiras na Bahia, agora Barreirinhas, Maranhão. Trabalha com quem, cara? Auto Centers, peça de serviço e. Serviço e peça. Mecânica, certo. Automotiva. Automotiva. Trabalha com venda de peças para carro e com conserto de carro. Serviço e manutenção. Beleza. Mas, quando a gente começar, só para te lembrar, a gente trabalhou junto, não sei se tu lembra de mim, São Luís, na Ibaixo, nossa velha escola. Ai, que bacana. Tu foi meu vendedor lá? Sim. Ai, que legal, cara, que bacana. Lembro muito, muito bem das dicas que você passava pra gente com os olhos azuis bem firme, bem centrado, entendeu? Satisfação, viu? Eu era bem mansinho, não era? Era, daquele jeito. Daquele jeito, né? Daquele jeito. Que legal, cara. Muito massa, cara. Que bacana, que legal. É coisas da vida aqui, né? De trazer aqui para se encontrar. Lembra dele também, Jesualdo? Lembro demais. Eu que levei ele para lá, para ser o gerente das lojas do Maranhão. Que bacana, cara. Compartilhando com o pessoal, e falo muito de você, né? Para minha empresa. Tem funcionários meus que estão te acompanhando aqui, que eu indico, certo? E falo de todas as empresas que eu passei, eu falava que a Ibyte para mim era uma escola, né? Muitos até bacana. Dizia assim, quem é Byte, né, e tudo, porque a Byte não é tão conhecida, né, mas pra gente que trabalhou lá sabe o quanto é o poder e a potência que ela tinha, né, no mercado. Legal, bacana. Como é que eu posso te ajudar, cara? Vamos lá, hoje a minha maior dificuldade é com a organização, com meus funcionários, né, em questão de estoque, em questão de ordem mesmo, né. Eu tive que chegar a um ponto de, pra loja estar organizada, eu ter que estar dando vale, né, pra eles, se não fizesse as obrigações de limpeza, né? Que cada um tem seu ambiente de trabalho e aí acabava que deixava desorganizado, sujo e não deixava limpo, entendeu? É difícil demais trabalhar com mecânico, entendeu? Certo. E como é que eu posso te ajudar? Queria que tu me desse uma dica aí, o que eu poderia fazer para eles entender a ordem e decretar assim, ou tá precisando pegar no pé. Hoje, assim, eu tenho uma liberdade muito grande, graças a Deus. Eu trabalho, consigo viajar, mas eu preciso deixar uma pessoa, tipo, de vigia para eles poderem estar cumprindo as tarefas deles. Tu tem quantos funcionários? 12. 12 funcionários. Tu tem sócio ou tu é sozinha? Só eu e minha esposa. Você e sua esposa. Como é que é essa estrutura dentro da empresa? Me conta aí. Das 12 pessoas que tem aí, quais são os cargos e funções delas? Pronto, eu tenho um caixa, certo? A minha esposa, ela cuida da parte das empresas, que a gente trabalha com umas empresas, né? Certo. Tem caixa, vamos lá, os 12. Caixa, vai me dizendo todas as funções.
Tem um caixa, certo? É, três balconistas, certo? Certo. Um alinhador, um ajudante do alinhador. O ajudante do alinhador. Isso, e o restante são mecânicos. O restante são mecânicos, certo. O que é que tu tá pedindo que eles não estão fazendo? Cara, assim, eu sempre deixo determinado a tarefa de cada um. Porém, né, é, para ele estar cumprindo, a gente tem que estar no pé, tem que estar vigiando, justamente para ele estar cumprindo essas tarefas, entendeu? Certo. Quando tu não vigia, o que é que acontece? Vira uma bagunça, vira uma zurra. Agora mesmo, eu tava viajando para São Paulo, eu tive que pedir para minha mãe vir de São Luís, conhece São Luís, né? Veio pra, de São Luís para cá, para passar 8 dias com eles, para poder as coisas não desandarem, enquanto eu tava fora. Certo. Por que que tu acha que isso acontece? Eu acho que acontece isso por, assim, não ter um gerente, não ter uma pessoa que marque presença para ele estar obedecendo a ordem. Certo. A ordem. É um quartel general. A ordem. É, exatamente. É um quartel. Tu acha que funciona como quartel? Cara, eu vejo hoje como única opção, Marcos. Hein? Porque, assim... Mas não tá funcionando. Não tá funcionando. Porque quando tu sai... eles não estão produzindo, entendeu? Sim. Então não está funcionando o quartel. Tá? Porque o quartel, quando o coronel sai, o soldado respeita. Por que que o soldado respeita? Porque ele sabe que tem punição. Então, sendo bem jogo real, eu sou da tua equipe, é, tu me ordenou, segundo suas palavras, que eu fizesse isso, e eu não fiz. O que que acontece comigo? Eu puno eles na hora que eu chego. Chamo pra catraca, né? Aí dá uma lenhada. Exatamente. Aí o negócio começa a andar de novo. Porém... Aí eu atrás de novo. O que acontece? Aí eu chamo na catraca de novo. Se não tiver mais jeito na terceira vez, eu vou lá e... mando pra casa. É. Manda pra casa como? Demite? Demito. Ok. Ok. E mesmo assim não funciona? Não funciona. Mão de obra é muito difícil, Marcos, no interior. Muito okay. Difícil. Cuidado com essa frase, porque senão ela se torna uma verdade. Sim. Cuidado com essa frase, vocês empresários que vivem dizendo que a mão de obra no interior não presta. Presta. Presta sim. São seres humanos de uma cabeça, dois braços, tá? Duas pernas. Tu é de onde? Eu sou de São Luís, hoje atualmente moro em Barreirinhas. Moro em Barreirinhas. E tu presta? Eu presto. Mas tu mora onde? Moro em Barreirinhas. Mas como é que pode se a mão de obra no interior não presta? Então tu não presta. Sim, não é que então não... volta. Calma. Tá aqui, agora escuta. Tá aqui. Tô lhe desarmando para lhe ajudar a lhe amar. Então assim, ó. O que me parece é que tá sendo criada uma cultura na empresa muito de conflito, muito de porrada, da ordem. Eu mando, eu obedeço. Isso aqui afasta o colaborador. Isso aqui afasta o colaborador da empresa quando você deveria aproximar, trazê-los para perto de você. Como é que eu trago eles para perto de mim? A lei da recompensa e da consequência. A lei da recompensa e da consequência. Por exemplo, amanhã reúne a galera. Eu também não acredito que ele faça isso, tá? Mas tudo bem. Eu vou dizer o que é que eu não acredito, Bruno. Já, já. Eu lembrei de ti aqui. Então, o que é que eu faria sendo você? Eu prepararia um grande e belo café da manhã para eles, rasgado, melhor café da manhã da história. Chamaria eles amanhã mesmo, café da manhã. Estava todo mundo sentado numa roda. Eu ficava na roda junto com eles sentado e diria assim, galera, é o seguinte... A partir de agora a gente é sócio. A partir de agora eu quero ser sócio de vocês. É, eu tô vendo que não tá legal a gente viver brigando, eu viver cobrando. Antônio, tem quantos anos? 50. Mardoni, tem quantos anos? 60. Chiquinho, tem quantos anos? 30. Tem sentido, galera, a gente ficar aqui se cobrando. Eu acredito em vocês, sei que vocês são pessoas boas e eu vou combinar uma coisa. Toda semana... A empresa vai ter que acontecer 3 coisas. Ela tem que estar limpa. A empresa tem que vender X mil. E a empresa tem que estar com o estoque arrumado. Por exemplo, pode ser outras coisas, tá? Se no final da semana tudo isso estiver ok, eu vou dar R$50 para cada um de vocês.
No final do mês, se toda semana tiver ok, dá R$200 para cada um. Agora eu vou combinar uma coisa. Se um de vocês não fizer e vocês não me disserem quem foi, todo mundo perde. Então isso aí, Bruno, é convidar a galera para participar do jogo. E eu vou fazer uma coisa, eu, Bruno, eu não vou mais chamar a atenção. Que esse é um erro que vocês empresários cometem. Vocês ficam chamando a atenção toda hora. E a criança e o colaborador, muitas vezes, ele gosta disso. Porque é uma forma de ser notado. Só que amanhã, ao invés de ele esperar uma porrada, do outro lado vai vir o quê? Vai vir um presente. A partir de hoje eu sou sócio. Leva um chocolate para cada um. Leva para os seus filhos hoje. Ganha o cara. Ganha o cara. Para parar, na tua fala até agora aqui, está aparecendo muito aquele modelo de manda quem pode, obedece quem tem juízo. Tá? Que eu, por mais que eu seja duro na internet, eu sou a favor do equilíbrio. Eu acredito que colaboradores e empresários jogam no mesmo time. Mas o que que acontece? Você entende quanto você quer ganhar mais. Você entende o valor da empresa. Para o funcionário, se ele fez, não fez, arrumou, não arrumou, não muda porra nenhuma. Como não muda, eles não fazem. Então, assim, faça essa estratégia com eles. Faça estratégia com eles. O primeiro que começar a gandar e bagunçar o negócio, tu nem vai falar. Tu chama e fala, cara, tu tá fora. Reúne os 11 e fala, pessoal, vocês são meus sócios, eu tô doido pra pagar os R$50 pra vocês. Ontem eu tive que desligar o Mardônio, tá? Porque infelizmente ele não tava topando jogar o nosso jogo. Tem 14 milhões de empregados no Brasil, eu tô trabalhando pra entregar mais pra vocês. Só que pra eu entregar mais pra vocês, você tem que entregar mais pra empresa. Eu posso contar com vocês? Posso. Final do mês, vamos fazer aqui um churrascão aqui, chama as famílias. Conecta mais o cara com a tua empresa. Porque a maioria dos funcionários de vocês vão trabalhar pensando, lá vou eu mais um dia enriquecer patrão. Lá vou eu mais um dia para aquele filho da TAM. Lá vou eu mais um dia para tal, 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 tal. E se você não entender que o seu primeiro cliente é o seu colaborador, você vai perder muito mais do que vai ganhar. Olha o nível da desconfiança. Eu vou viajar para São Paulo e eu tenho que chamar a minha mãe aqui para dentro da empresa porque eu não confio que a galera fica sozinha, entendeu, cara? Então, assim, faz esse trabalho, que é um trabalho de equilíbrio, de equilíbrio. Aí você fez sua parte. Chamou, ajudou, comunicou, premiou, cabe a eles fazer ou não. Beleza, Brunão? A única coisa que eu não fiz, Marcos, copiei tudo que você falou, viu? Certo. A única coisa que eu não fiz que você falou foi premiar. A única coisa que eu não fiz foi isso. Eu sei que isso é muito importante, né? Isso aí abriu uma luz gigantesca na minha cabeça. Concordo. É assim, mas todo o resto que você falou eu já faço, né? Eu chamo, faço um churrasco, chamo para comer aqui na minha casa, reúno a galera, faço um negócio bacana, tudo bem separado. Funcionário, amizade dentro de casa e funcionário dentro da empresa. Totalmente diferente. Agora mesmo a gente está tendo nossa confraternização. Eu fiz um negócio muito difícil, mas consegui fazer. Nossa confraternização, a gente vai sair daqui de Barreirinhas, que é uma cidade turística, e a gente vai para Jericoacoara, né? De passar nossa. Dois dias em Jericoacoara e um dia, inclusive, em Fortaleza, certo? A gente vai passar um dia todo aqui. Consegui reservar o hotel, certo? Paguei isso, né? Com o dinheiro da empresa, o hotel em Jeri em Fortaleza. O dinheiro que a gente vai utilizar para chegar lá e gastar. A gente utilizou nos serviços destes que eram dentro da loja. A gente juntou as galera, a gente falou. Perfeito, ó. Tu falou que era meu funcionário, né? Tu trabalhou comigo quando eu era diretor da empresa, que eu cuidava do Brasil todo da empresa. Aí você falou assim: você chegava com seus olhos verdes muito firmes com a gente lá. Você falou, você usou essas palavras, né? Deixa eu te fazer uma pergunta. Tu ganhou prêmios nessa empresa? Vários. Isso te motivava? Muito. E por que é que tu não faz isso com os teus, entendeu? Entende? Entendi. Vários prêmios que eu ganhava e me motivava. Então, para mim é muito rico você estar aqui, porque na internet tem muita farsa, né? E eu sou um cara da vida real. Então, você sabe
o que eu fazia na empresa. Tá? Você está comprovando que você era da minha metodologia. E eu também não alisava, a porrada comia, come a porrada, mas tem que ter o reconhecimento de quem merece. Então a falha aí está em colocar a galera no mesmo grau, tá? E talvez mudar um pouco mais essa linguagem. Acho que está bem pertinho de acertar aí. E sobre um ponto que a gente não falou aqui, Bruno, que eu acho que é válido, sim, pelo seu porte de já ter 12 pessoas, eu teria sim um gerente. Eu já teria um gerente nessa operação. Até porque se tu quiser abrir uma segunda operação, tu vai ficar preso nesse crescimento. Porque meu espaço ele se tornou pequeno, 10 por 30, mas hoje já se torna pequeno. E meus clientes dentro da loja, às vezes, não encostam porque vê a loja lotada e acaba passando direto para o concorrente, porque eu não tenho espaço mais para atender todo mundo. Né? É grande, porém, já está pequeno para o meu negócio, graças a Deus. Né? Não é reclamando, é agradecendo a Deus. Inclusive, tem 3 funcionários que estão aqui acompanhando. Eu sempre conto muito da minha história na Embaixo, Marcos, né? O tanto que a gente batalhou para chegar, o tanto que a gente aprendeu e valorizou o negócio que a gente tem hoje, entendeu? Como eu, você também saiu, abriu mão, né? Pediu demissão da empresa para poder tomar de conta do seu próprio negócio. Foi o que eu fiz também na época na Embaixo. Eu pedi também para sair, né? Eu acho que tu não lembra porque era muita gente, né? Mas eu cheguei até a te ligar também para pedir demissão e aí tu não autorizou. Tu disse que estava cortado, que se eu quisesse pedir demissão, eu pediria. E foi o que eu fiz. Pedi, graças a Deus, hoje reconheço, né? Não fiquei chateado nem nada, porque às vezes a pessoa fica chateada, né? Eu não fiquei. Hoje eu vi o tanto que foi bom para mim, né? Tá no caminho que eu tô, hoje tenho a liberdade que eu preciso, tenho a minha família. Construir a minha empresa, entendeu? E tô caminhando e aprendendo muito mais. Assim, já conversei contigo várias vezes também pelo Instagram, não sei se tu lembra também, muita gente falando contigo. Eu queria muito fazer o curso, né? Mas devido às agendas, acabam não se encaixando, eu consegui ir para aí fazer o curso. Mas, se Deus quiser, vai dar certo pra gente contar. Perfeito, meu irmão. Tudo de bom, cara. Sucesso. Valeu. Um abraço. Tchau. Pessoal, essa live agora aqui, esse momento, ele tem várias revelações, né? Anota essa aí, ó. Anota essa daí. Seu primeiro cliente é seu funcionário. Seu primeiro cliente é seu funcionário. Vocês focam muito em trazer o cara de fora e olha pouco pro cara de dentro. Então, ordens. Ordens. Cuidado com os termos. Você, por ser chefe, empresário, gerente, você não é superior ao outro ser humano. Você tem uma posição diferente. Tem uma posição diferente. Tá? Uma posição diferente. Entendeu? Então, a gente tem que trazer a galera. Não é afastar a galera. E quando eu digo trazer a galera, não é passar a mão na cabeça, não é ser frouxo. Trazer a galera é fazer o que tem que ser feito. Tá bom? Fazer o que tem que ser feito. A mesma coisa, prestador de serviço. Então, lembrem-se que eu vou fazer um curso gratuito focado em liberdade, aumento de lucro e construção de equipes para dar o planejamento para vocês no ano que vem, fazer o planejamento para vocês no ano que vem, tá? E as inscrições estão na minha bio ou nos meus stories. Vai lá e se inscreve, chama mais amigos empresários. É 100% gratuito, beleza? 100% gratuito. Gente, agora uma mulher. Vamos lá, vê se dá tempo. Mais uma mulher e mais um homem. É o primeiro que aparece aqui para mim, tá? O primeiro que aparece para mim. Então, eu sou mulher e quero entrar. Vamos lá, quem é que vai escrever aí? Eu sou mulher e quero entrar, tá? Você indica trabalhar com o irmão? Depende, quem é o irmão? Não sei quem é teu irmão. Eu sou mulher e quero entrar. Fala aí. Vamos lá, Joana. Joana Angélica. Bora lá, Joana, e depois a gente chama mais um coleguinha aqui. Oi, Joana, tudo bom? Boa noite, tudo bom, Marcos? Tudo bem, como é que Joana? Tá? Tudo bom, graças a Deus, graças doutora. Graças a Deus. Você fala de onde? As ordens. Eu falo de Boca da Mata, Alagoas. Boca da Mata, Alagoas. Hoje só deu Nordeste, né? Mata, Maranhão, só deu Nordeste. Alagoas e Bahia. Você trabalha tá com quem? Tá todo mundo nessa cidade de Marcos, no Nordeste. Bora, vamos trabalhar, estamos trabalhando. Vamos trabalhar. Você trabalha com quem? Eu trabalho na área de construção civil, sou engenheira de formação, mas eu montei uma loja de material de construção. Uma loja de material de construção. Você tem quantos colaboradores? Tenho 4. 4. Qual o teu nome, perdão? Joana. Joana. Marcos Freitas, prazer. Qual o teu maior desafio, Joana? Prazer.
Formação de equipe. Formação. Eu trabalho com quatro pessoas. Formação de equipe. Certo. Eu trabalho com quatro pessoas, mas o meu faturamento é para 14. Ok. Então você imagina como é o dia a dia da gente. Perfeito. Como é que... muito difícil. Okay. Eu coloco as metas. Então tu tá estrofando, pô. Eu faço entrevista. Tu tá estrofando. Eu tô matando, me matando. E tô me matando também. Porque a gente também, a gente também morre lá dentro. Okay. Morre. Então, peraí, pois vamos parar de morrer e bora começar a viver. Tá? Você falou assim, eu sou engenheiro de formação. Aí tu pensou assim, eu vou montar uma loja de material de construção para morrer. Foi assim que tu pensou? Tá mais ou menos nessa linha. Mas foi planejado isso? Foi pensado? Não, não foi planejado, né? Graças a Deus. Não foi planejado. Já tava com medo da senhorita aqui, já tava com medo da senhorita. Então, já volta tava aqui. Encomendando o caixão, beleza. Né? Já tava encomendando o caixão. Então vamos lá, vamos lá. Esquece o que tu tem. Esquece o que tu tem. Pessoal, anota isso aqui. Esquece o que tu tem. E eu quero que tu pense agora no que você precisa. No que você precisa. Qual é, se você fosse o gênio da lâmpada, você alisasse a minha mão e dissesse assim, gênio da lâmpada, o que eu preciso da minha equipe para construir uma equipe hoje são dessas funções. Quais seriam as funções e a quantidade de pessoas por funções que você precisaria na sua empresa hoje? Certo. As qualidades, você quer saber ou a função? Não, eu quero a função e quantidade. A função. Eu precisaria de mais três balconistas de atendente. Certo. Mais três. Não, eu não quero mais. Eu não quero mais. Eu não quero assim que tu me diga o que é que tu tem. Eu quero o quadro ideal. Seriam quantos balconistas? Cinco. Cinco. Cinco balconistas. O que mais? Vamos lá. Dois para carregamento e entrega. Dois carregamento e entrega. Isso. O que mais? Uma pessoa para atendimento online. Porque eu posto muito, eu faço muitas stories, eu divulgo muito meus produtos. Ok, ok. E aí a galera calma, fica interagindo calma, e eu calma, não consigo. Depois tu explica, depois tu explica. Calma. Cinco balconistas, dois carregadores e entregadores, um atendente online, o que mais? Isso, faltam dois. Aí um seria, tipo, uma linha de frente para embalar, para carregar alguma coisa pronta entrega que o cliente retire na loja. E o outro para arrumação, organização e reposição de produto. Então, um estoquista e um faz tudo, é isso? Uhum. Ok, e um faz tudo, beleza. Vamos para cima, e um faz tudo. 5, 7, 8, 9, 10. Bem. Olha como é interessante. Olha como é interessante. Você acabou de dizer assim, Marcos, eu preciso ter. Eu tenho hoje quatro pessoas, mas para o meu nível de faturamento, eu tenho 14. Aí o que é que eu falei? Vamos lá, João. Vamos lá, João. Vamos fazer uma conta aqui. Quantas pessoas tu precisaria? Aí você falou cinco balconistas, dois carregadores, um atendente online, um estoquista, não faz tudo. Dá 10. Ok? Com quatro, porque eu tenho 14. Ah, soma com os quatro. É porque, então, tu não entendeu a minha pergunta. Você perguntou não, a mais. Peraí. Calma, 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 calma. Eu não perguntei a mais. Você tem quantos balconistas? Não. Eu tenho dois. Você precisa contratar quantos? Já falei, eu precisaria, para o meu fluxo, eu Mulher, precisaria de mais cinco. Tu tá se confundindo. Ah, tu estaria de sete balconistas? Isso, Marcos. A gente tem muito fluxo. O dia a dia da gente então, é bem agitado. Então eu vou voltar de novo, porque tu não me respondeu do jeito que eu te perguntei. Eu vou ter que voltar de novo, tá? Foi o que eu falei. Sim. Eu sou o gênio da lâmpada. A gente não vai contar com as pessoas que você tem. A gente vai pensar no quadro ideal. No quadro ideal. O quadro ideal é a soma entre as pessoas que você tem e a soma das pessoas que você quer contratar. É o quadro ideal. Então, eu vou virar a minha página aqui e vou começar do zero de novo, certo? Vamos lá. Quantas pessoas por função você precisaria? Sete vendedores. Sete vendedores. Sete vendedores. Certo. Quatro no carregamento, entrega e demais serviços que façam parte da entrega, porque como é material de construção, demora muito. Quatro carregamentos. Carregar e descarregar. Certo. Isso. Já vão 11. Ok. Um meio de campo, que ele seja o faz tudo.
Um faz Tá? tudo. Ele começa uma venda e eu finalize. Isso. Ok, tá. Já vão 12. Precisaria de uma pessoa para reposição de mercadoria. Ok, uma reposição. 13. E um gerente. 14. E nasceu agora. O gerente já tem? Não. Ok. É porque o gerente não estava na outra lista, está aparecendo essa agora. Beleza, um gerente. Mas não tem problema, não, viu? Tem certo ou errado, não. Tá. E um gerente. Show de bola. Atualmente você tem dois balconistas, correto? O que mais? Correto. Você tem dois carregadores. Dois no carregamento com a entrega. Pronto, Isso. é E isso. eu e meu esposo ficar fazendo tudo. É isso que tu tem. Então eu vou pegar a tua frase inicial. Eu, né, Joana, tenho quatro pessoas, mas faturamento e movimento necessários para ter 14 pessoas. Correto? 14 pessoas. Beleza. Correto. Show de bola. 14 pessoas. Por onde é que a Joana tem que começar? Qual é a primeira contratação que ela tem que fazer? Qual é, Joana? Aqui eu mais necessito é no atendimento ao público, no balcão. Não, Hoje, não, vamos? não, não, E onde é, Marco? não, não, não. Não. A primeira, você não começa a montar um time contratando primeiro os jogadores. Você contrata um time primeiro trazendo técnico, certo? O Certo. técnico. Então a primeira vaga que você vai abrir é uma vaga para gerente. Para gerente. Aí eu vou te fazer agora uma pergunta, certo? Primeira vaga é de gerente. Eu tenho dois vendedores e eu preciso de sete. Ok. Me evidencia trazer provas do porquê que você tem dois hoje e precisa de sete. Cliente esperando no balcão, cliente esperando no WhatsApp, cliente esperando no Instagram, clientes perdidos dentro da loja, aguardando uma abordagem. Isso são sinais para mim que eu tenho deficiência no meu atendimento. Concordo, concordo. Sempre, Concordo, diariamente. concordo. E parabéns por ter consciência disso. Então, o teu negócio, ele pode produzir muito mais do que ele está produzindo, certo? Ele pode produzir Muito, muito mais do muito. que ele produz. Você começa pelo gerente, aí vamos lá. Você falou que tem um cliente do Instagram, do WhatsApp, e o cliente da loja que está perdido, que é o mesmo do balcão, ou não? Mesmo do balcão, Ou é. do Tem cliente... gente que fica no balcão, tem Ok, gente que mas já é. entra, não tem paciência, Ok, já fica zanzando lá dentro. mas é o mesmo cliente da loja do balcão. Certo. Hoje o teu maior problema é no WhatsApp, no Instagram ou no balcão? Eu vejo que é no balcão, que é onde acontece 70% de minhas vendas. Show de Então, onde eu bola. preciso focar primeiro no balcão, que é onde eu gero mais Show de renda. bola. Perfeito. Então hoje você tem mais dois vendedores, você vai contratar mais dois vendedores para o balcão. Mais dois vendedores para o balcão. Você vai pegar um vendedor seu, que você vai contratar, vai deixar ele com o WhatsApp. Você vai pegar um vendedor e vai colocar no Instagram. Então, ao invés de contratar sete, vamos para seis. Dividir aqui, vamos setorizar a empresa, certo? Setorizar a empresa. A gente vai ter a venda balcão, a venda WhatsApp, a venda Instagram. E eu vou ter vendedores dedicados, especialistas, Instagram, balcão e WhatsApp. Para a gente não entrar demais, que se a gente sai de uma empresa de 4 para 14, Pois vai ficar é. Pois é. putaria se tu não tiver o gerente. Não fica não, que eu não deixo não. Tu Eu não já. deixo não, eu fecho puteiro. Não fica não, que eu não deixo não. Tu já teve 14 colaboradores trabalhando simultaneamente? Eu nunca tive 14, mas eu estou dizendo que só acontece se eu permitir. E eu não permito. É, mas Porque você. eu tenho Mas uma você. equipe pequena e reduzida. Porque eu não admito determinados comportamentos. Então, assim, ou entra e fica e se comporta como um funcionário que tem que gerar, tem que me entregar e tem que receber justamente por isso, ou então ele tem que ir para casa. Ok. Eu não admito putaria dentro da minha loja. O que que Putaria é. eu falo entre aspas. O que que é Putaria putaria? Tu é dá. falta de compromisso, Ok, Marcos. É falta beleza. de Ok, compromisso. É beleza. falta de Ok, comprometimento. respira, respira aí, calma.
Respira. Fique calma. Fique calma. Relaxa. Calma. Fique tranquilo. Tu tá calma. Imagina tu valente, criatura. Imagina. Segura aí. Então, peraí. Deixa eu te contar uma coisa. Você não é Deus, nem você é Jesus Cristo. Então, não é verdade que você consegue pegar 14 pessoas e consegue dar conta das 14, sabendo que tá todo mundo fazendo. Até porque são três canais de vendas. Canal de venda 1, WhatsApp. Canal de venda 2, Instagram. Canal de venda 3, loja. São as três. Bom, certo? Isso. Só pelo teu jeito de força que você tem, você é uma mulher forte, só pelo teu nível de força, é fundamental tu botar um gerente para que tu coma o fígado do gerente, mas que tu não chegue muito na equipe. É, a pancada chega mais doce, certo? Então, o que é que fica aqui, Joana? Em primeiro lugar, parabéns, tá? Parabéns. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Guerreira, guerreira, batalhadora, tá vencendo. Obrigada. Tá numa situação confortável. Tá numa confortável, mas não quero que fique quentinho. Ok, ok, eu não quero que fique quentinho. Ok, mas é confortável. Eu quero ficar desconfortável. Calma, pra escuta, criatura! Escuta, mulher! Escuta, papo doido é alto doido! Escuta, criatura! Bora lá! Vamos lá! Então, vamos lá! Vamos lá! Quando eu falo que você está numa situação confortável, é porque 99% das empresas estão fodidas, porque não tem nem cliente. Você está numa situação confortável é porque você tem excesso de cliente entrando. Então, o teu problema é muito bom. Escuta, não. Escuta. A mentoria, a mentoria é minha. Desliga o meu microfone. Desliga o meu microfone. Pô, desliga aí. Desliga aqui e bora até o final. Brincando. Então, assim. Não, não tá brincando, não. Você é assim mesmo. Então, vamos lá. Vamos lá. É fundamental, fundamental, certo? Que você consiga entender que você está vivendo uma onda. O que é uma onda? Toda empresa do mundo tem altos e baixos. Você está na alta. Você tem visão e está dizendo o quê? Porra, eu estou perdendo dinheiro. Estou perdendo dinheiro. Porque tem muita gente que não está entrando, certo? Só que você tem que ter um cuidado. Eu acho que tu se mete pra caralho no trabalho da tua equipe. Não se mete, não? Muito. Entendeu? Como é que tu sabe? Sim. Marcos é vidente. Meu Deus, ele consegue adivinhar as coisas. Quando o dono quando o dono se mete muito no trabalho da equipe, ele não deixa a equipe trabalhar. Então, a sua equipe está sendo gerida no estímulo ou no medo? No medo e na pressão. Entendeu? Não se sustenta, criatura. Aí acaba que tu se estressa mais, o povo se estressa mais. Tu tá ganhando dinheiro, mas tu tá ganhando talvez um infarto. Então eu vou... Tá, é isso mesmo. É isso mesmo. Eu me pergunto até onde tá valendo a pena, porque eu já ganho bem. Pois é. Eu viso o crescimento e eu fico me questionando se eu quero crescer ou não. Por quê? Porque eu não tô dando conta nem do tamanho que eu tô. Você imagina se eu crescer mais. Pois, mulher, eu vou pós-piso. Agora deixa eu te dizer uma coisa, João. Todo dia tem empresário rezando pra estar na tua condição. Então, tu tá na condição, você está na condição que muitos brasileiros querem estar. Então, assim, quando você for dormir, bote o joelho no milho, você é nordestino, agradeça a Deus pela sua situação, abra a vaga de um gerente amanhã, deixe o gerente trabalhar e tente não se intrometer tanto no trabalho da galera. Porque esse intrometimento tira a sua paz e tira a paz da sua equipe. Entendeu? Deixa eu lhe perguntar uma coisa. Tu faz alguma coisa por ti, fora trabalhar? Faço. Eu treino 4:30 da manhã, eu estou na academia. Porque é um horário que eu sei que a empresa não vai me solicitar. Né? Eu não vou receber ligação. Eu acordo às quatro da manhã. Aí, 4:30 eu estou treinando. Convenci um louco a me treinar essa hora. Porque eu sei que ninguém vai me ligar. Entendeu? Então, eu estou lá para mim. Esse é o horário. Do lado 4 até 6, 10 para as 6, que é o horário que eu tenho que vir para casa e me organizar para abrir a loja. Legal. Só que tem uma coisa que eu preciso dizer para você. Eu quebrei em 2015.
Qual foi a eu quebrei em 2015. Eu só não aceitei estar quebrada, mas eu quebrei em 2015. Por qual motivo? E me reergui. Qual foi o motivo de ter quebrado? É desonestidade. Desonestidade de equipe, financeiramente. Aí você traumatizou então, assim, um pouco. Traumatizou eu fui tão um pouco. Frouxa. Eu fui tão frouxa que aí eu me deixei, sabe? Então, eu só abri os olhos quando o buraco quase não tinha mais como ser tapado. Então, isso meu de interferir muito, de não conseguir formar equipe, de não conseguir contratar pessoas, eu fico com medo de me traírem novamente, que eu sei que é um bloqueio que eu tenho, que eu preciso perder isso. Mas eu fico trabalhando em mim, trabalhando... Mas sabe como é que você resolve isso? Não, terapia... Nossa. Não, terapia também, indico, faz. Tá, sua que terapia... horário? Que horário? 10 horas que horário da manhã. Eu vou passar terapia? Eu comecei a um psicólogo a me atender. 10 horas da manhã, pra tu sair da loja e deixar o povo trabalhar. 10 horas da manhã. Como é, que a gente, como é que a gente elimina a desconfiança? Criando processo. Como? Onde é que acontece roubo dentro da empresa? Em 3 pontos. No carro. Calma. Se tu não me deixa nem falar, imagina o quanto não deixa a tua equipe trabalhar. Desculpa. Certo? Tá perdoado. Nós estamos aqui para aprender juntos, viu? Fique tranquilo. Eu já fui muito assim também. Então, eu consigo me identificar muito com vocês. Existem 3 tipos de roubos do funcionário dentro da empresa. Roubo de estoque, roubo financeiro, roubo de tempo. Certo? Ou o cara pegou o dinheiro no caixa. Então, como é que eu faço? Eu crio um processo financeiro onde eu vou bater o meu fechamento financeiro diário através de um processo e eu não sou roubado. Existe o roubo de estoque, que eu posso controlar com inventário, com câmera, com contagens semanais. E existe o roubo de tempo, que o roubo de tempo tu não tem esse problema. Pelo contrário, está faltando é tempo para tu aqui. Então, assim, como é que o dono do McDonald's consegue ter lojas no mundo todo? Como é que o dono da PagMenos consegue ter mais de 1.000 lojas no Brasil todo? Porque eles têm processos e controles. Você está controlando as pessoas. A gente não cresce empresa controlando as pessoas. A gente cresce empresa controlando os processos e deixando as pessoas fluir, tá? Então, assim, eu vou ter que encerrar com você aqui, porque o Instagram vai me derrubar. Eu quero encerrar aqui lhe parabenizando, certo? Lhe parabenizando. Obrigada. Lhe parabenizando, tá? Releve mais as coisas. Encontre mais paz. A empresa tem que trazer paz. Não é sempre que a gente passou por um filme ruim na nossa vida que esse filme tem que voltar. Mas muitas vezes ele vem como um fantasma. Ele vem como um fantasma. É. O medo é tão grande que aconteça com a gente algo que já aconteceu que está virando um bloqueio agora de crescimento. Eu quero muito que você venha para um evento presencial mesmo. Eu quero muito. Você e seu marido, venham para cá um dia, passar 2 dias comigo aqui, porque vai ser muito bom ter vocês aqui. Vai ser... Nossa, vai estourar meus miolos assim. Vai abrir assim, ó. Vai ser muito interessante. Tá? Mas, Joana, tudo de bom. Sucesso, fica com Deus. Obrigada, valeu. Marcos. Muito obrigada. Que Deus te abençoe. Valeu, doutora. Tudo de bom. Valeu. Tchau. Pessoal, deixa eu voltar vocês aqui, né? Vocês não estavam se comportando. Eu desativei vocês. Primeira coisa que eu quero pedir aqui é respeito aos convidados que eu trago pra cá. Tá? Vocês ficam aí assistindo e vocês ficam julgando a pessoa. Se a pessoa deu a cara que a tapa, tá? Ela já é uma vitoriosa. Ela já é uma vitoriosa. Ela já veio aqui dar a cara a tapa. Então, não vamos ser juízes de empresário. Nós, empresários, temos que nos unir. A gente tem que ser unido. Olha o problema da mulher. A mulher está com a live lotada. Oh, com a live, com a loja lotada, o problema dela é top. Então, assim, não vamos julgar, a empresária tem que andar junto. Quando eu vejo vocês falando mal de alguém que está aqui comigo, eu penso assim, será que vocês estão na live certa? Porque eu sou amigo da empresa. A gente tem que andar junto, a gente tem que se apoiar. Porque o empresário é o bicho mais maltratado desse país. Não tem incentivo de governo, não tem incentivo de funcionário. E agora o próprio empresário vai falar mal do empresário? Porra, galera! Não é aqui não, gente. Ah, eu não gosto, então sai, não segue. O meu público é de empresário que vai se ajudar.
A gente tem que se ajudar. A gente tem que se ajudar. Pare de ser juiz da vida do outro. Pare de ser juiz da vida do outro. Pare de ser juiz. Ninguém sabe a dor do outro. Então, nós tivemos aqui três casos muito legais. Três casos muito legais que a gente teve agora. Tá? Isso aqui é um conteúdo de 0 a 10. Me fala do conteúdo desse aqui, galera. Me fale aí, de 0 a 10, quanto é que é um conteúdo desse? De tudo que a gente viu aqui. A gente viu a Tatiana. A gente encontrou tempo para a Tatiana, que não tinha. A gente encontrou redução de custo para a Tatiana. A gente encontrou como aumentar a venda para a Tatiana. A gente encontrou forma do Bruno melhorar a equipe dele. A gente montou agora a equipe da Joana, que é valente, só. Nordestina, raiz. Lembra minha tia, minha esposa, minha família. É guerreiro. É para isso que a gente está aqui, é para dar as mãos. É para isso que a gente está aqui. Estou vendo muito cliente da gente, obrigado. Pessoal, se inscrevam no Desafio Empresarial. Desafio Empresarial vai ser em dezembro, na segunda semana de dezembro, tá bom? Tá? Se inscreve, escreve teus amigos empresários, monta o um grupo de WhatsApp da tua cidade, pega teus amigos empresários e fala: pessoal, estou criando esse grupo para o crescimento. Quem não quiser crescer, saia. Quem não quiser crescer, saia desse grupo. Mas cria um grupo de crescimento, agregue. Façam isso que eu estou fazendo, que é agregando, somando. Antes de vir para cá, eu fui ler aqui umas histórias, né? Eu fui ler umas histórias, aí o pessoal dizendo assim: Marcos, se tu ganhasse 60 mil reais por mês, que era o meu salário há 5 anos, tu não ia estar na internet. Tu não ia estar na internet ensinando e vendendo curso. Aí eu pensei assim: nem todo mundo é um babaca, cara. Nem todo mundo é um babaca. Quer dizer que eu ganhei dinheiro, não posso ajudar pessoas? E eu não posso cobrar também. Por isso, quem disse que eu não posso? Assiste quem quer, meu povo. Assiste quem quer. Eu falo mil vezes, ser empresário não é para todo mundo. Não é para todo mundo. Tem que ter casca grossa. Só que tem que ter técnica. Tem que ter técnica. Tem que ter técnica, tem que ter ferramenta. Você tem que parar de se acostumar a ser pobre. É duro isso que eu tô falando agora. Tem que se acostumar a parar de ser pobre e fudido. Porque você se acostumou a só se fuder. Tem que parar de se acostumar a se lascar com a equipe. Você está anestesiado, acostumado com isso. Quando eu digo que aqui é o melhor Insta de negócio do Brasil, é porque ele é, porque ele é real. Aqui é real. Aqui é real. Procure na internet todinha quem é que faz uma mentoria dessa aqui. Aqui é real. Porque aqui tem propósito real para ajudar. Eu quero ajudar. Só que a gente só ajuda quem quer ser ajudado. A gente só ajuda quem quer ser ajudado. Entendeu? A gente só ajuda quem quer ser ajudado. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte. Vocês estão pedindo para deixar a live salva? Eu vou deixar. Nós temos 555 pessoas agora. Eu vou deixar salvo agora. Se não tiver agora, sem comentários, eu nunca mais deixo salvo. Sem comentários. Nem que seja esculhambando a live. Eu quero que você coloque um foguete na nossa live. Combinado? Beleza? Vou fechar, vou deixar salvo. Quero 100 comentários. E todo mundo que está aqui inscrito no próximo Desafio Empresarial de dezembro, focado em 2022, seu melhor ano da história da sua empresa, para você que é um empresário, um empresário que é um herói.